na Rua Antônio Gonçalves Pires, número 194, onde aqui temos Milho e Companhia. O melhor sabor está aqui. Venha saborear as novidades do milho. E tem até o delivery, porque você pode vir aqui comer aqui ou solicitar e chegar na sua casa. No 16, que é o DDD da nossa cidade, Monte Alto, SP, 99437-4432. Aqui você fica bem próximo do conjunto Bandeirantes, onde vai para a novena Desatadora dos Nós, a estátua da Nossa Senhora Desatadora dos Nós. E aqui você vem do Tangará. E aqui estamos no Jardim Santana. E aqui temos os locais para a pessoa se acomodar. É a casa em que mora o Giovanni e a Roberta. E aqui já tem alguns produtos já prontos e também já encomendados para entrega. E aqui está o casal Giovanni e Roberta. Tudo bem com vocês? Tudo bem. Apesar de vizinhos, né? A gente até ficou sabendo até por outra pessoa, né, que nos indicou, falou: olha, eles começaram esse trabalho aí, vai verificar que coisa maravilhosa. Ela mora no outro extremo da cidade, é né? Verdade. A dona Figueiredo, sobrenome dela, né? Sim. E ela foi professora de datilografia, ela falou assim: vai ver lá que coisa maravilhosa lá, né? E a gente veio conferir esse trabalho, e vocês só funcionam de sábado, né? Só de sábado, a partir das 6 horas até 11h30, até 11 horas, 11h30 da noite. Que bacana, né? Mas é muito legal, o milho dá muita condição, né, de sair vários sabores e várias coisas combinando com ela, né? Sim, bastante. E aqui temos milho, até a gente faz bastante coisa. Tem até um computador aqui, bem chamativo esse slogan que vocês criaram, né? E o Giovanni estava me falando que é ele que confidenciou tudo, né? Aquele que trabalha a parte de marketing, né? Sim. No dia normal, o que você faz, Giovanni? No dia normal, eu trabalho numa firma de borracha e eu sou técnico lá. Técnico de refrigeração. Que bacana. Aí de sábado, para não ganhar um dinheiro extra, faço o milho. Mas é muito bom, hein? Bom. E a Roberta? Eu sou do lar, cuido da casa, das crianças e ajudo ele de sábado. E o casal tem quantos filhos? A gente tem dois filhos e eu tenho uma filha. Que bacana, que legal. E faz 3 meses que vocês começaram esse trabalho, né? 3 meses. Mas antes disso, teve todo um preparatório para chegar a entrar nesse lance comercial. Sim, teve. A gente começou com milho cozido, aí começou a fazer o curau, o bolo. Mas já vendendo ou não? Ou só fazendo em casa? Hein? Não, a gente só fazendo em casa, na família, e de repente aí a gente teve a ideia de começar a vender. Aí oferecemos para algumas pessoas, aí começamos a fazer. Aí agora a gente também faz o pudim, o suco de milho. E é só os sábados? Só os sábados. É, ficou um e o Giovanni inventou o milho na chapa. Que bacana. E a pamonha na chapa. Olha só que. Que tem salgada e doce. Olha que bom, hein? Ô Giovanni, o que você tá fazendo agora aí? Esse eu tô preparando uma porção de bacon. Ah. Aí o bacon vai presunto, mussarela, ovo, catupiry, milho, cebola e a manteiga. Que legal. E é bem rapidinho para fazer, né? Bem rápido. E aqui de frente da sua casa, nesse clima maravilhoso, né? Sim. Tudo fluindo bacana, né? Eu já vi o pessoal já chegando, encomendando aí, ó. Tem bastante. Prepara isso para as 9 da noite aí. É. Isso aqui já tá encomendado. Alguns tá, alguns é pronto entrega. Se a pessoa passar e quiser pegar, pode pegar também. Que legal. E não sobra? Não, não sobra. Graças a Deus, não. Que bom, porque vocês já vão fazendo já a clientela, né? É. E o Giovanni tava comentando para mim, né? E a dona Elisa também, Figueiredo, falou assim: não, tá crescendo o pessoal a aí. Que... E outra, quem que não gosta de coisa de milho, né? É verdade. Pode não gostar de um sabor, mas gosta de outro, né? É. Mas legal. Milho e Companhia, esse é o nome da empresa. E tem milho especial para isso ou não? Não, qualquer não. Tipo de milho funciona. É, qualquer tipo de milho funciona. E aqui ele já tá pronto aqui já, né? Tá quente, né? Tá quente, né?
Mas aqui tá, ó. Se quiser na espiga, tá pronto aqui. Sim, se quiser de cortadinho, ele também. No pratinho. Já tá no pratinho. E depois, se quiser também feito nesse esquema ali com ovo. Pô, mas aí é uma refeição, hein? É uma porção. Temos uma porção individual e tem o duplo pra casal também. É. Olha que beleza, hein? É porque eu disse que hoje o delivery tá muito em alta, né? Sim, tá muito em alta. As pessoas pedem pra comer em casa com a família, né? Experimenta bastante coisa, leva o salgado, leva o doce pra comer de sobremesa. E já aproveita. E aqueles vidinhos que você me passou pra mim, eu achei Sim. muito bacana. Tem 4 vidinhos que você montou aí, né? É. Isso. Que bacana, eu cara. Eu vi a criatividade, eu falei, vamos fazer esse vídeo pra chamar a atenção do povo. Aí eu vi a criatividade e tá dando certo. Muito legal. Você me falava que até o cartaz ali, Isso. o cardápio, né? Foi você que elaborou aí, né? Foi. Olha que 10. E os preços são bem acessíveis, né? Sim. A gente não aumenta muito, não. Não cobra o que é justo. Perfeito, porque você tem o trabalho sim, e você tem os sim. produtos, né? Da qual vocês fazem uso aqui, né? Certo. E tudo material de primeira, né? Tudo primeira tudo primeira. E é tudo natural, não, a gente não mistura com outras coisas. E uma das coisas que chama atenção também é a higiene. E outra, vocês estão vendo fazer aqui, né? Sim, maior é mais parte importante. Maior parte do trabalho. E tudo que a gente faz é tudo fresquinho, na hora. Comprando um dia. E quanto saco de milho vem para fim de semana aí? A gente pede uns 120, a embalagem, 120. 120 espiga. Dá para o sábado? Dá para o sábado. Outro tem dia que né, pede 200 espiga. E logo em breve vai ter que aumentar isso aí, né? Com certeza. Deus abençoe, que sim. Mostra o suco. Vou pegar o suco. Também tem uma ideia aí legal que tem suco também, né? Suco de milho natural. Quantos itens vocês têm ao todos? Olha. 3, 4, 5, 7, 8, 9. Tem mais de 10. Mais de 10 itens, né? Sim. Ó, o pudim é tudo de milho, tá? Pudim de milho. Pudim de milho individual. Sim. Que bacana. A gente também faz, se quiser, o grande. É só encomendar, aí tem que fazer encomenda. Isso, é. Aí a pessoa encomenda pro final de semana, comendo. E no suco aí, o que tem de ingrediente aí dentro, além do milho? Surpresa. Isso daqui é muito bom. A maioria das pessoas que experimentam, apesar que a dessas que não gosta, acha que não gosta. E depois vem e experimenta, acha que é uma coisa. Quer dizer, milho e açúcar é garantido. Sim, tem. Nada de conservante. Milho vai ter, pode ter tudo certeza. Tudo natural. Tudo natural, não tem nada de conservante. Ah, bacana. Não, legal. A gente não faz nada com conservante. Então, por isso que é tudo natural. A pessoa, assim, dura uns 3 dias, assim, guardando na geladeira. Mas a pessoa tem que consumir, né? Não dura meses, não, porque é tudo natural. Muito bacana, viu? Muito 10. E aqui está... Tem uma senhora também Cural. Que pediu sem aqui é Cural, Roberta? Cural, bolo da roça. Esse aqui é aquele bolo tradicional da fazenda. Que as vovó fazia antigamente, que é mais grosseiro, que tem mais bagaço, não bate tanto o milho. Tá. As pessoas gostam bastante. Bem naturalzão mesmo. Isso, é. E esse é o bolo cremoso. Ó. Tá vendo? Ele é cremoso dentro. Também, natural também, do milho. Que legal, que bacana. E se a pessoa também preferir sem glúten, sem lactose, se encomendar, a gente faz também. Porque tem pessoas que não podem comer glúten. Sim. Tem pedidos, às vezes, aí a gente pega e faz. Porque a pessoa, às vezes, vai em algum lugar, tem farinha, ou tem um amido de milho e não pode comer, né? Aí a gente faz também. Tá bom. Bom, essa encomenda é minha. Aí, ó, que bacana. E muito rapidamente, deu o quê? 10 minutos desde a hora que começou, nem isso, né? Isso, nem isso. É, porque nós já estamos com 9 minutos e 23 aqui de gravação, quer dizer, você começou e já está pronto. E o pessoal vai esperando aqui conforme vai chegando, porque nós estamos aqui no início da... É, começa agora. Da jornada, né? Sim, daqui a pouco o pessoal começa a chegar. E não precisa de mais nada, né? Só isso é o suficiente, né? Sim. Bacana, hein? Então vamos fazer o seguinte, podemos usar aqueles vidinhos que você preparou? Pode ficar à vontade. Então tá bom, então eu vou jogar agora, na sequência agora,
esses vídeos da qual você colocou, porque eu achei muito chamativo e muito bacana. E você mesmo que fez. Não dependeu de ninguém. Não. Cara, parabéns pela criatividade, porque além de ser um excelente cozinheiro dentro da área de milho, né? Ser um especialista dentro dessa área, juntamente com a esposa, você trabalha muito bem o marketing, viu? Obrigado. E eu quero melhorar mais ainda. Que bacana. O povo tem que conhecer que tem muitas novidades ainda. Pago por vir. Então vem aí uma sequência de vídeos e também de fotos. Isso. E aniversariante não paga. Tem essa questão. Que bacana. Aí, ó. Então vamos agora curtir os vídeos e as fotos. Você sabia que o Milho e Companhia também está no aplicativo Uairango? E temos delivery? É isso mesmo que você ouviu. Temos pamonha na chapa doce e salgada. E também milho na chapa e milho cozido. Curau bolo cremoso de milho. Suco de milho bolo da fazenda em pedaço. Pamonha doce tradicional na palha e pudim. É tudo feito na hora. É só de sábado às 18 horas até 11 horas. Vamos começar a encomendar na sexta para pegar no sábado? Fazem seus pedidos, teremos bolo cremoso de milho. Bandeja de curau. Bolo da fazenda em pedaço, suco de milho e pudim. Vai ser uma delícia na hora do café da tarde. Na hora que estiver tudo pronto, eu mando mensagem para vocês avisando. Olá, você sabia em Monte Alto? Tem um lugar para você levar a sua família? Fica no Milho e Companhia. Na rua Antônio Gonçalves Pires, 194, no Jardim Santana. Bom, Giovanni e Roberta, muito obrigado aí pela recepção. Obrigada a você. Eu te agradeço por ter vindo. Esse trabalho bem simples que a gente faz, bem humilde, bem amador, mas a gente faz de coração e a gente está aí para mostrar o que tem de bom e de útil na nossa cidade, Monte Alto. E eu só desejo para vocês muita saúde, muito mais prosperidade, que a empresa de vocês progrida, que não fica somente nos sábados, né? Pode também se estender, se bem que pode fazer depois, a partir daí, como vocês trabalham no delivery, a pessoa pode receber na sua casa, como faz hoje no sábado, pode também, de repente, ser estendido em outros dias. Espero que tudo de bom aconteça com vocês. Muito obrigada, viu? Sucesso e bastante felicidade. Obrigada. E aí está, então, esta reportagem especial do Milho e Companhia, o melhor do milho está aqui. É só conferir.